Fala, galera! Manos, eu sei que demorou, mas demorou muito pro jogo realmente for atualizado. Ser atualizado, na verdade, né? Pra todo mundo. Ó, o Gran Truck Simulator 2, galera, acabou de ser atualizado. E detalhe, não foi só para pessoas que são betas, não. Foi para todo mundo. Então, se você aí tava esperando ansioso, cara, contando os minutos, os segundos para pegar o seu celular e atualizar, opa, segue o link na descrição do vídeo, que já tem aí a versão atualizada. E eu vou mostrar para vocês todas as novidades, beleza? Vem comigo deixando o seu joinha e é isso aí, ó. Bom, a principal novidade são duas, e já tá aí na tela para vocês conferirem, ó. O caminhão, o 1518, que inclusive eu acho que tá dando problema já. Olha aí, cara. Tá saindo uma fumaça aqui, ó. Caraca, mano, olha aí. Que é isso, cara? No vídeo anterior que eu gravei, eu tinha acabado de sair da oficina, tinha reformado. E aí? Já tá quebrando já. Enfim, é muriçoca, né? Fazer o quê, ó? Então, o caminhão aí, o 1518, né? Que ele tem a cabine leito, ó. Esse espaço aqui é pro motorista dormir, ó. Muito legal. Essa cabine aqui diferente, com aerofólio, enfim, os acessórios. E a outra novidade, galera, é isso aqui, ó. É a carreta frigorífica, né? O modelo novo aí, ó. A carreta frigorífica. Cara, sensacional essa carreta frigorífica, ó. Modelo três eixos. É mais o estilo, assim, americano, ó. Tem uma pegada meio BR também, ó. É show de bola, cara, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, em detalhes. Cara, tô inconformado que o meu caminhão esteja quebrando, ó. Não é possível, cara. Não bati nada. Cuidei da manutenção. Vamos entrar dentro desse negócio aqui. Vamos ver, galera. Caraca, não é possível, cara. Opa, vamos entrar aqui. Ó, então olha aí, meu caminhão já tá quase pegando fogo, ó. Olha aí. Ó, o pente da turbina. Acho que esse caminhão não vai durar muito, não, galera. É melhor te dar um rolezão aqui, mano, porque o caminhão não vai durar muito, não. Mas por dentro, ó, ele é o mesmo painel dos caminhões que a gente já tinha. A diferença tá aqui, ó. Agora a gente tem esse leito aqui, eu chamo de tábua, né? Porque totalmente sem conforto nenhum. Faltam as cortinas, né? Enfim. Mas é o teu espaço aqui pro motorista dormir, ó. Tudo acessório de época, banco, câmbio, ó. Show de bola. Então vamos dar uma voltinha antes que o caminhão exploda aqui, né? Porque, como você pode ver, ó. Tá, cara, tá saindo fumaça ali, ó. Mas a novidade é essa, pessoal. Suporte Android 11, né? O suporte já ao Android 11. Algumas correções, a nova carreta Mercedes 1518, a nova carreta frigorífica, novo caminhão Mercedes-Benz 1518. E eu acho que é isso, ó. Não esqueci de nada, não. Opa, opa. Pra onde que eu tô indo, cara? Agora eu tenho que sair bem ali, ó. Cara, esse caminhão não vai aguentar muito, não, ó. Eu acho que a próxima voltinha ali ele já para. Tomara que minha coca vai deixando o seu joinha. Tá boa, viu, com o limãozinho ali, ó. Mas o Mercedes, galera, ele basicamente é o mesmo Mercedes que a gente já tinha aqui no jogo. Como eu falei, a única diferença é a cabine, ó, que é uma cabine agora leito, ó. Tem um espaço ali para o motorista dormir. Tirando isso, é a mesma coisa, não tem muita diferença, não, ó. E agora também, é claro, nesse reboque top, cara, ó, essa carretona frigorífica aí, sensacional, ó. Cara, a carreta frigorífica ficou show. Esse aqui Mercedes também, se você colocar uma skin, mexer algumas coisas, ajeitar, fica show de bola, cara. A gente tá dando aqui um rolezão mesmo sem carga, só pra vocês conferirem, ó. O caminhão vai bater o motor daqui a pouco, tenho certeza absoluta disso. Vamos ver até onde que ele vai, ó. E detalhe, como eu falei lá no início do vídeo, galera. O caminhão, né, o caminhão não, o jogo atualizou pra todo mundo. Então, antes, né, que eu tinha mostrado o vídeo anterior do GTS 2, eram apenas para pessoas betas, né? Pessoas que faziam parte do programa de beta. Só que agora não. Agora liberou geral. Então, se você não faz parte do programa de beta, pode ficar tranquilo. É só ir lá e atualizar numa boa. Cara, demorou muito, viu, galera? Foi uma das atualizações aí mais demoradas aqui do Grand Truck 2. Demorou meses aí. Mas, enfim, finalmente foi liberado aí. Já tem um Mercedes aí para todo mundo liberado, funcionando. Deixa eu achar aqui as luzes, ó. Show. Então, se você ainda não curtiu aqui o Mercedão, cara, vale a pena curtir, ó. Tá show de bola. Você faz uma volta no tempo aqui com essa máquina incrível que dá problemas, viu? Quando vocês comprarem ele, obviamente vocês vão comprar ele usado, né? O caminhão já rodado, bem usado. Então,
Cara, preparem o bolso, porque vocês vão estar gastando uma grana fazendo revisão. E eu fiz as revisões, só que agora o caminhão tá saindo uma fumaça ali, ó, sem parar. Eu não sei como que esse caminhão não explodiu ainda, não parou aqui no meio da BR, mas vai acontecer daqui a pouco. Pode ter certeza em relação a isso aí, ó, não tenha dúvidas. Mas é um caminhãozinho bem legal de jogar, tá? Bem legal mesmo, ó. Ainda mais agora com essa carreta aqui, ó, frigorífica, show de bola. Olha aí. Carretona top, cara. Fica um conjunto único, ó. Cara, olha a situação desse caminhão. Você tá louco. Ó o barulho, ó. Ó. Eu não sei se vazou o radiador, furou alguma coisa assim. Deixa eu olhar o painel. É, a temperatura, galera. Acho que foi a temperatura, ó. Vazou. Pelo que eu vi ali, o radiador vazou, ó. A temperatura subiu muito, ó. Já chegou no limite. Quer ver? Foi o radiador mesmo que vazou, ó. Pelo barulho ali. E como é que eu tô vendo que o ponteiro ele tá esquentando muito, o radiador já era, ó. Cara, como que estraga um radiador assim, galera? Sendo que eu não bati nada, andei de boa. Olha lá, olha o ponteiro da temperatura, já tá no máximo, ó. Se vocês olharem aqui, eu puxar o zoom no painel, ó. O ponteiro da temperatura fica ali, ó. Olha lá como é que ele já subiu absurdamente. Deixa eu puxar aqui o freio de mão, que esse negócio não ia embora. Ó, parou o caminhão, parou. Vamos tentar ligar, ó. Já era, olha aí, ó. Olha aí, galera, a situação. Mano, esse caminhão aqui, ele não aguenta viajar. Se você for pegar ele, pega, dá um rolezinho só, de boa, porque, ó, olha aí, ó. Não aguenta, cara, não aguenta viajar, não. Você dá uma viagem com ele, simplesmente já era. Se tentar ligar ele, ó, já era. Ó, morreu. E, cara, agora vocês vão ver a quantidade de grana que eu vou gastar para poder arrumar esse negócio aqui, ó. Deixa eu tentar abrir aqui o capô. Ih, mas eu acho que eu tenho que embarcar aqui no caminhão. É mó rolê, ó. Olha lá. Já era, cara. Caminhãozinho não aguenta aí o trabalho, galera. Só para você pegar mesmo, gastar uma grana e passear, ó. Olha o caminhãozão. Mas é sensacional, galera. Vale a pena vocês conferirem aí, comprarem. Enfim, o caminhão acabou quebrando aqui, ó. Da sorte que eu encostei ele aqui, né? Não deixei no meio da BR, senão ia complicar ainda mais, ó. Mas esse foi o vídeo. Atualizem lá, deixem seu joinha. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Tchau!